colecionador de skins da China acabou de investir mais de 400 mil reais para craftar uma skin de CSGO, pessoal. Uma skin raríssima que não existia antes no mundo com essa combinação de adesivos aplicados, mas uma skin que custou aí aproximadamente 420 mil reais para ser criada. Praticamente uma obra de arte, vamos combinar, né? 400 mil. Esse chinês já tinha algumas skins insanas no inventário dele. Faca, Blue Jam, skins com adesivos irados. É um inventário realmente multimilionário e eu tenho certeza que vocês vão gostar das skins que estão aqui dentro do inventário desse cara e vão achar uma insanidade também esse craft que esse colecionador chinês acabou de criar. Acompanhe o vídeo até o final aí que tá muito legal. Keydrop, o novo site de abertura de caixas para você conseguir as skins que sempre sonhou. Se você é que nem eu, que nunca tá satisfeito com as skins que tem no inventário, então esse aqui é o lugar para você. O Keydrop é uma plataforma segura onde você pode também fazer upgrades com as skins que você conseguir em busca da sua skin dos sonhos. Com o link na descrição, ganhe 55 cents de graça e também 5% de bônus no seu depósito. É o seguinte, pessoal, um colecionador chinês bem famoso aí no mundo das skins raras acabou de fazer um craft e eu já mostrei esse chinês aqui no canal antes, tá? Ele tem essa Alp Dragon Lore aqui com 4 AI Powers holográficos no inventário dele, uma skin raríssima aí que vale mais de 400 mil reais. Outra skin muito foda também, muito insana, a lendária HAL StatTrak Factor New, e essa daqui com 4 Titans holográficos aplicados aí nela. E deem só uma olhadinha na faca desse colecionador chinês, ele tem uma Karambit Blue Gen Rank 1 Pattern 387. Isso aqui também é uma raridade, é uma faca extremamente valiosa. Acontece que alguns dias atrás esse chinês acabou adquirindo aí pro inventário dele 4 adesivos de iBuyPower 2014, os 4 holográficos. Eu tô puxando aqui o inventário dele de alguns dias atrás, tá? E ele já tinha então essa faca Blue Gen que eu mostrei pra vocês, a Dragon Lore com os 4 iBuyPowers, a HAL com 4 Titans. Ele tinha já no inventário dele guardados 4 Dignitas holográficos de Katowice 2014, adesivos bem caros também. E muita gente tava se perguntando o que esse colecionador iria fazer com esse set de 4 Dignitas holográficos, né? Estavam especulando aí que possivelmente ele faria algum craft no futuro. Afinal de contas, esse colecionador já teve no inventário dele durante uma época uma Gangnir com 4 Dignitas holográficos. Mas não, ele não usou o seu Dignitas, ele usou o seu iBuyPower, o seu kit de iBuyPowers, na verdade, para fazer esse craft. E hoje o iBuyPower rolo, pessoal, tá custando 17.340 dólares cada iBuyPower, tá? Esse é o preço atual hoje aí de um adesivo da iBuyPower. E na nossa cotação atual aí, um iBuyPower tá custando 95 mil reais. São quase 100 mil reais já em um adesivo desse. Ou seja, ele comprou 4 iBuyPowers pro inventário dele, o que totalizam aqui 400 mil reais de investimentos em adesivos. E ele comprou também essa Wild Lotus, pessoal. Exatamente. Além dos iBuyPowers, ele comprou uma Wild Lotus com Float 0.00, uma das melhores aí do mundo em questão de float. Esse craft, manos. Eu não acreditei na hora que eu vi. Tá aqui no inventário dele a AK-47 Wild Lotus 0.005 com 4 iBuyPowers holográficos aplicados. Craft único no mundo que custou aproximadamente 77 mil dólares pra ser feito. Uma skin que até ontem, meus amigos, não existia nessa combinação, né? 4 iBuyPowers holográficos colados aí numa Wild Lotus. Mas agora, graças a esse colecionador da China, esse craft existe, custando aí 77 mil dólares. Cai o preço de 77 mil dólares. Como eu já falei, os 4 adesivos custam aí 70 mil dólares para serem comprados hoje. E uma Wild Lotus de float normal, Factor New, tá 4.100 dólares. Mas quando a gente coloca o filtro aqui nesse site, o Buff, para acaso Wild Lotus com float 0.00, a mais barata aí, 0.004 ou 0.005, que aparece, tá 6.900 dólares. Então eu vou arredondar para 7 mil dólares essa skin aí, AK Wild Lotus. E o colecionador acabou acertando o timing aí, porque essa AK, ela tem valorizado bastante. Ela tava custando 3 mil dólares aproximadamente 15 dias atrás e hoje já tá passando aí da casa de 4 mil dólares. Subiu bastante, valorizou mais do que 20% aí, quase 30%, digamos aí, na realidade.
Foi uma doideira realmente o que esse colecionador chinês fez, mas esses caras não estão nem aí. Eles revendem depois essa skin com praticamente 100% do sticker price e nem perde dinheiro, pra falar a verdade. Acho que foi uma boa aí, porque ele pode combinar essa Wild Lotus dele com 4 by Powers, com a Dragon Lore dele com 4 by Powers. As duas dentro do jogo ficam fantásticas. E se ele tiver do lado TR, ele pode escolher ou AK ou Dragon Lore e sempre jogar com 4 by Powers holográficos aplicados na skin dele. Já existiam também outras Wild Lotus com adesivos insanos. Agora a gente tem Wild Lotus com os três adesivos mais caros do mundo, né? O Titan Holo tem esse craft aqui com os 4 Titans em uma Wild Lotus 0.002. E uma outra Wild Lotus 0.006, a gente tem esse craft aqui com os 4 Reason holográficos. Cada um já passou aí da casa dos 20 mil dólares já. É um adesivo que tá em extinção, é um adesivo muito lindo. E agora, nessa Wild Lotus 0.005, a gente tem esse craft com os 4 iBuy Powers. Deu uma mesclada boa por causa da flor aqui, né, da Lotus. O iBuy Power dá uma sumida, mas é um craft digno aí de respeito, né, 420 mil reais pra criá-lo. O mais louco é que no inventário desse cara, com 4 itens aqui, a AK, a M4 HAL, a Dragon Lore e a faca, a gente soma aqui quase 2 milhões de reais, tá? Só esses 4 itens. É um inventário multimilionário com apenas uma página. Que doideira. Bom, o que vocês acharam aí desse craft Wild Lotus com os iBuy Powers holográficos, pessoal? Deixa aí nos comentários que eu quero saber. Fala aí qual que foi a sua opinião pra mim. Se você gostou desse craft ou se você achou desnecessário. A gente teve aí essa Wild Lotus vindo muito forte junto com a Gangnir quando ela foi lançada também, né? E já tivemos diversos crafts envolvendo essas skins. Tem Wild Lotus com os Titans, tem Gangnir com os Titans, tem de tudo, né? Então vamos ver os próximos crafts que vão acontecer aí envolvendo essas skins insanas e skins raras no mercado de CS. Essa aqui, a AK Wild Lotus, é uma skin que tá subindo muito de preço recentemente aí. Não sei explicar direito, tá? Simplesmente ela explodiu no preço. Eu nem tenho a AK Wild Lotus nesse momento no inventário. Queria ter comprado uma aí pra ter pego essa valorização recente. Mas de qualquer forma, todas as minhas skins com adesivos aplicados estão valorizando simplesmente porque os adesivos estão entrando em extinção. Mais vídeos sobre skins raras você encontra aqui no meu canal no YouTube. A gente se vê no próximo vídeo. Tamo junto, um abraço e falou!